Estou atendendo o WO-749 na segunda linha de Joares, câmbio. Tem consciência de trabalhar agora entre Rocha Dias, Rocha Dias e Joares, câmbio? Se for o cara desviar na segunda de Rocha Dias. O WO, vamos aguardar aí, tá cruzando mais duas. Estou com um trem já circulando aí pro 348 e um trem pra Mantiqueira, câmbio. E aí, Jorge, cruzando mais duas vezes, obrigado. Nada, câmbio final.